Insônia, causada pelo excesso de preocupação ou um barulho que está infernizando a sua vida. Se esse som tem tirado o seu sono, acompanhe agora como tirar o ruído de freio com simples passos. Você achou que óleo de cozinha só servia para frituras e refogar alimentos? Achou errado. Passe óleo de cozinha nas pastilhas de freios e voa lá. Se não funcionou, não desanime. Vamos conosco ao segundo passo. Cozinhar. Quando você cozinha um material, você expande a área, reduzindo o atrito causado pelas moléculas. Então vai, pegue a xícara de chá, pegue as pastilhas de freio, coloque um pouco de água. E então coloque 2 minutos dentro do micro-ondas até que comece a borbulhar. Não desanime, eu sei que você está dias pesquisando na internet, sei que você está cansado, exausto, mas tome um pouco de água e mãos à obra. Passo 3. Tecnicamente falando, a sua pastilha de freio está contaminada, então nós utilizaremos nesse próximo passo uma lixa para remover a contaminação e assim não sofrer mais com o ruído. Ah, o silêncio! Como fazia tempo que você não sabia que era isso? Poder pedalar e não escutar aquele barulho infernizando. Ah, como é bom! Quando sua pastilha está muito contaminada, já não há nada mais que fazer. Vamos conosco ao passo número 4. Realmente, quando sua pastilha de freio está totalmente contaminada, não há mais nada que fazer a não ser comprar novas peças. Mas lembre-se de sempre comprar peças originais, para não ter mais dores de cabeça.